Começa agora o boletim informativo da TV FIB. Hoje, nessa quarta-feira, aconteceu a Jornada Científica das Faculdades Integradas de Bauru. Ao meu lado está a coordenadora da jornada, Karina Nascimento. Professora, aqui hoje foram apresentados quantos artigos? Hoje foram cerca de 70 painéis, mas ao todo nós recebemos 368 artigos de todos os cursos aqui da FIB. Esse evento está em qual edição? É a 17ª edição, é um evento bem tradicional, né? acredito que a gente nesse evento consiga incentivar os alunos à prática da pesquisa. É, a gente sabe do formato ou do incentivo que nós oferecemos ao aluno para o mercado de trabalho, mas também a prática da pesquisa é muito importante. As apresentações vão ocorrer até quando, professora? Até dia 10 de dezembro, e agora são as apresentações orais. Então, alguns TCCs entrarão nessa categoria de apresentações orais e também alguns trabalhos de outros cursos que não são necessariamente TCCs. A comunidade vai poder acompanhar as apresentações? Estará aberto ao público? Sim, está aberto ao público. Inclusive, nós temos alguns colegas de outras instituições de ensino que também estão aqui para apresentar esses trabalhos. Tá certo, professora. Então, esse foi a, o Dia da Jornada Científica, que está na 17a edição das Faculdades Integradas de Bauru. Esse foi o Boletim Informativo da TV FIB e eu sou o Tiago Cristardo.